Calma aí, vamos checar se tá tudo ok. Follow me. Ó, perfeito. Pode dar uns chiadinhos, mas tá bom. Uma. Aí. Pronto. Pelo menos esse, o modo história dele era travado nos primeiros meses. A SNK não queria liberar. Aí ela tirou, agora pode streamar o jogo inteiro tranquilo. Sem problemas aparentes. Chegamos ao futuro. Chegamos à atualidade com o KOF 14. Nem parece que esse jogo tem quase 4 anos de vida, né? Quase 4 anos. Ele lançou em agosto de 2016. Então, foda. Não, qualquer um deles. Qualquer um. Você vindo no modo história, ele travava. Eita. Qualquer engine era travado, tá ligado? Tipo, você não podia jogar no modo história streamando. Aí tiraram. Eu não tenho as últimas DLCs, né? Que é os últimos 4, porque eu não achei relevante estar comprando. Mas eu comprei o primeiro pack aqui, quando lançou. Principalmente pelo Whip, pelo Rock em si. A Vanessa e a Yamazaki eu nem uso, tá ligado? Mas como era um pack, eu resolvi pegar, que era mais barato comprar o char unitário. Tanto que um time que eu treinei aqui pra fazer valer a pena é justamente eles, mais o Shun-Wei, que é novo. Normalmente quando introduzem personagens novos em jogo, eu tendo a usar eles. Porque se é novo, né, eu quero aprender, caralho. E uma ressalva desse KOF é que eu acho que ele é o KOF que tem mais personagens. Se você não falar que ele é um KOF oficial, tipo, ah não, ele é, não é uma Dream Match, a galera não vai acreditar, porque tem uns personagens que você nunca imaginaria ver em KOF oficial. Tipo, na Kururu, tá ligado? Mas aí eu enrolo na lore, dá um jeito de fazer isso ser canônico. A Alice aqui, próprio Gizzy mesmo é bizarro, tá de volta, tá ligado? Vamos lá. Pegar o time que eu uso aqui. Antonov aí. Apesar da repercussão que esse KOF teve, eu gostei muito dele, cara. Foi um dos motivos. O primeiro jogo que eu comprei no Play 4 foi esse KOF, tá ligado? Ah, pena que a SNK não sabe fazer netcode bom. Aí o online morre rápido, né? Ó, o time dos Protag aí. Provavelmente próximo jogo não teremos Tung Fu Hui e alguém vai entrar no lugar dele. Tenho essa impressão. Não, Meiten e o Shun vai manter. Esses eles não vão tirar. O Tung vai sair. Não, vou zerar com o meu time. Mas qualquer coisa depois a gente tenta um secreto. Inicialmente eu vou com o meu time. Eu acho que não está na dificuldade mais fácil esse. Na verdade é normal. Tá um pouquinho mais difícil. KOF eu não sou bom pra caralho, mas também não sou horrível. Então eu não jogo na última, mas também não jogo no médio. Raging Storm! Eppuken! Wiki do New Order, fiz fortemente baseado no Rock. Fortemente baseado. Vai. Ficou bonito, né? O upgrade gráfico ficou muito bom. Imagina o 15, cara. O 15 vai ser bonitão, mano. Morreu. Não? Sim, 15 vai ser na mesma que eles fizeram o Samurai Showdown. Vai ser naquela lá também. Vamos lá.
Parece char de persona o Shun, né, cara? Pior que o design dele ficou bom. Caralho, acertou ainda. Parabéns. Ai, que antiaéreo na minha cara. Perfeito. Morreu. Não, não morreu não, porque eu errei. Eu tenho uma mania de errar no final desse combo, cara. Pior que ele é super fast. Olha o Yuri aí. E aí? Deixaram a Mature e a Vice bonitonas aqui. Uma boa, bela death. E aí, Regulus? Não deu pra cancelar. Na verdade, eu que errei o cancel mesmo. Qual que era o cancel com esse aqui mesmo que eu fazia? Ah! Que nada, acabei de abrir a live. É, vagabunda de perto bate. E morreu. Essa versão da Arashi ficou boa até, cara. Time do Iori. Boa. Pulou e cancelou. Oh, duas vezes. Bora. Sai. Nossa, não pega. Verdade, o alcance ali é diferente. O que pega ali naquele alcance é pra trás e quadrado. Ou pra trás e um, no caso. Uso! Olha lá. Maldito Zussan. Tentou. Carai! Doeu. Acho que vai matar. Boa. Quase. Ah. Boa. Quantas barras, Shun? Ei, três. Pera aí, então. Acho que dá pra fazer um bagulho da hora. Ah, eu errei. Se eu fizesse do chute, tava perfeito. Saco. Beleza. Chupa aí. O Sam. Boa. Pera. Ah, então isso é positivo, corno. That's good. Legal, eu caí positivo ali. Ou a máquina tá demorando muito pra me punir, mas eu acho que eu caí positivo mesmo no final daquele golpe. Bora. Whip bonitona ali de fundo. Esse time aqui é mala. A Alice é um Terry mulher, tá ligado? Um Terry pior. Opa! Não. Boa. Não.
Errei! Quase. Famosa dor nas costas, né? Pois é, por isso que ela fica desse jeito. Faz mais sentido, né? Ela ficar agachadinha desse jeito agora. Tchau. Ó, ah, King ficou da hora aqui. Venom Strike. E aí, Marty? Tornado Kick. Isso é bom. Surprise Rose. Acertei o combo. Podia ter feito um bagulho muito doido. Vamos lá, de novo. Se eu acertar, eu emendo. Vai ter que acertar. Calma. Se acertar, você emenda. Ah, bosta, errei. Vai me matar! Não vai, não. Morre. Morre. Chip damage. Ah, rasga a roupinha, sim. Mandei o poder pra ver se a roupa ia rasgar. Rasgou. Nossa! Tá. Calma, sua mardita. Não. Hoje não. Nossa, eu não consegui combar. Peguei errado. Oi, que vagabundo! Tá. Duas vezes você fez isso, só que dessa vez rolou. Ah, de novo, para de pular no final do meu combo. Ah, bom. Vai. Não. Ah, eu esqueci. Ok. Máquina com a Alice é chato que ela fica na retranquinha, velho. Ela só fica punindo. Ah, é o que tem que fazer com esse Char, né? Ele não tem combo decente. Tem que jogar na retranquinha com ele mesmo. Nossa, morreu. Se fodeu. Já era. Sim. Qualquer deck Wyrm, o Marimar é ótimo, ainda mais que jogue de Synchro. Se o Ten abusa do Marimar, imagine o Yanzing. Ó, o Hydern. A Kula que tá com visual um pouco mais maduro, mas ainda assim tá com a cara de criança, então dá pra tolerar. Esse doido aqui, vambora. Tzok é doidão. Vai. Ah, cuzão. Shard Grapple é chato pra caralho. Tomou dois. Oh! E esse antiaéreo aí, bundão? Odeio isso. Vai tomar no cu, Tzok. Pronto. Vai. Boa. Agora é a Kula. Legal, redesign leve da roupa, mas ficou bom. Ah, dava pra combar, não dava? Eu mosquei agora. Dá pra fazer um combo da hora, eu acho, né? Saco. Para, mano. Toma um golpe aí. Nossa. Morrer. Ainda não. Ah, ela deu. Ela deu o bambolê ali. Caralho, a whip é do tamanho dela. O whip é baixinha mesmo.
poderia ter cancelado no final. Fudeu. A cara dela ali. Filha da puta. Isso, fudeu. Nossa, não cancelou. Tá, em certa parte eu ganhei 3 barras pro próximo char, mas eu queria ter matado. Porque eu não confio não, CPU é filha da puta. Pronto. Agora lutar com esse capitão. Ah, tem fala. É fala não, né? Mas a saudação. A famosa saudação. Vai. Caralho! Relaxa! Morre! Puta que pariu. Odeio esse char. Esperou certinho. Tá, 4 barras. Pera aí que pode a gente enfiar um combo de 5 barras do Shunwei da hora aqui. Se eu não errar, vai ser bonito de ver. Qual que é o... Ui, eu vou tomar. Calma aí. É 2 pra trás, 2 socos. Perfeito. Porra! Eu tava no pause, cara. Oh, yeah. Oh, bosta. Nossa, eu vou perder pra esse cara ainda, porque ele é mala pra caralho. Para. Oh, ele me deu um antiaéreo com um chute, velho. Vai se fuder. Não, tu é mala, hein, cara. Ah, me fudi. Ah, ainda não. Nossa! Ok, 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 foi. Tá. Time oficial. Olha o taradão aí. Tenso que zoaram ele completamente no Heroines, tá ligado? Oh, só que não. Ai, caralho. Pegou bem ali, hein? Se fode. Pegou eu em cima. Boa. Beleza. Bem-vindo de volta. Toma o grab aí. Nossa, eu tinha comentado do Kukri só. Agora é a Sylvie. Batatinha aí. Ai! Oxe! Puxou certinho o raio. Né? Todas as cores do mundo tá nessa personagem, tá ligado? Tem todas as cores possíveis do universo nela ali. Ah, odeio isso. Essa é da hora. A única coisa da hora dela, eu acho esse especial. Sai! Aí ela fica um pouco mais séria. Se ela fosse 100% do jeito que mostra no especial, eu acharia ela mais da hora. Ela é um pão de batata, 99,9%. Esse personagem eu achei legal. É a melhor do grupo deles. Só um saco lidar com essa porcaria. E tomei. Well done. You lose.
Não, ela já era meio batatinha mesmo, tá ligado? Eu acho que a questão da personalidade dela, do nada ela fica séria, justamente a parte que zoaram, entendeu? Ela mesma é a batata, eu acho. Peguei? Toma. Pra ela que pula muito, é da hora eu punir no outro, né? Se der certo. Vai, vem no ar. Eu esperava que viesse por cima, mas tudo bem. Ah, já era. Acabou. Vamos lá. O timão do Gizzy? Tá. Papai! Ó, é o papai mesmo, filho. Pior que eu chamei, veio de primeira mesmo. Papai! Vou te descer o cacete. Pai, filho. Oficial ainda, hein? Não é crossover. Bora. Tá ruim, hein, papai? Caralho, papai! Filha da puta! O corpo do Giz é uma pedra esculpida, né? O bicho é duro, filho, que nem o... bicho é duro pra caralho, rapaz! Cabuloso! Filha da puta! Ele não veio pra cima. Triste. E ele me deu parry! Ô louco, papai, tava ganhando de você. Ele tem double repuken, eu só tenho um. Nossa. É. Na briga de repuken não deu. Ah, repuken não, para. Chupa. Perfect game. Agora é o Billy. O redesign do Billy aqui ficou legal, cara. Agora dois com arma de alcance. Agora é chato. Rapaz, tá. Errei. Nossa, errei duas vezes. Era pra trás, cara. Quando tá perto, você não aperta pra baixo. Nossa, podia ter punido assim, né? Tô errando o alcance. Aí agora não tem erro, olha lá. Só que agora eu... Agora fui eu que fui burro mesmo. Boa. Gastou uma barra, mas valeu a pena. Não. Bosta. Ah, morri. Caralho, filho. Que me fudeu também. Foi a primeira luta, velho. Eu devia ter levado o Gizzy. Meu Shun é legal, mas eu não tenho muita confiança nele. Ai, deu um anti-aéreo, né? É legal fazer isso de Chun-Li. Ó. Jojo puro, filho. Da hora pra caralho isso. Esse cara é da hora. Anti-aéreo bruto. Perdão aí. Tomou.
No! Jojo puro agora, hein? Nossa! Caralho, velho, esse personagem é muito foda, vai se fuder. Caralho, velho. O Cimento deu um combo da hora pra caralho agora ele com 5 barras. Bora! Vamos lá, Kyu. Se é o protagonista dessa franquia, eu sou da minha. Vamos lá, penso melhor. Porra! Bravo você! Ai! E agora é? Boa! Nossa, tá judiando, hein? Saia! Ah, descolar dele tem de DLC, Eric. Deixaram mais só como DLC. Essa roupa dele lembra do 2000, velho. A da Saga Nestes, tá ligado? Tipo, porra. É a mesma roupa, mano. Tá ligado? Quase. Só tem leves mudanças. A galera paga um pau do caralho pra dar Saga Nestes, mas não gosta dessa? Não faz sentido. Ah, eu odeio Shard Grab. Vai tomar no cu. Odeio. Toma aí. Vai rolar mesmo, filho da mãe? Boa. Agora ele pegou. Sim. Ela é rápida, né? Aí ele me fudeu. Joga, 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 joga. Forte. Oh! Peguei. Era o que eu precisava. Não sei se vai matar, mas eu vou judiar bem. Bosta. Boa, ele rolou. Se ele não rolasse, ele tinha chance. Eu tava esperando que ele fosse rolar. Agora é o Benimaru. Bem antes dele dar o rolê. Não, ó o chutinho. Não, nesse ele ficou da hora. Eu normalmente não curto os designs do Benimaru, mas nesse jogo tá de parabéns. Ixi, agora ele mirou certinho. Boa. Morri, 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 beleza. Justo, justo. Bosta. Ah, merda! Os dois tomou. Sim.
Como ele é modelo, mas ele é aqueles cara meio metrosexual, né? Que se chama, né? Ou como define melhor o Benimaru, é metrosexual que fala, né? Então, tipo, ele tem uns visual bem cheguei mesmo, tá ligado? Esse visual dele é da hora, mas não é tão ridículo, tipo, com o top de oncinha que ele tem no 11, tá ligado? Aquele é ridículo. Olha a Najd ali. Não, aí é zoado, né? Aí é zoado. Aí esses aí a gente dá outro nome, mas eu não posso falar. Sim, exatamente. Ele é extremamente zeloso com a aparência. Oxi, eu tava na defesa, cuzão. Será que isso quebra def? Toma golpe, cuzão. Vou ter que ficar dando grab. Eu odeio ficar brigando no grab nesse jogo. Eu gosto de combo, velho. Se fosse pra ficar jogando grab, se tomar no cu. Aí, ó. Eu sei fazer só isso também, filho da puta. Mas eu não quero. Acabou. Bora sim. Storm! Se fudeu. Esse golpe do dragão dela é da hora. Pegou eu. Ó que da hora. Da hora, né? Para de ser mala, menina. Morra. Ah, filho, eu errei. Era pra ela ter morrido mesmo. Eu errei o especial. Essa é outra potato também, que tem um combo mó fácil. O time da Nokoruru, todas as personagens são easy gameplay. A Nokoruru que é um pouco mais complicadinha de jogar. O resto é tudo easy gameplay. A Love, a Mui Mui. E são fortinhas até. Ixi, eu tava no ar, aí eu errei. Sorry. Eu não percebi. Pula, pula, pula. Pula de novo. Ah, velho. Ela fica esperando. Que coisa chata. Ah, morri. Ainda não. Não quis combar. Então eu vou ficar fazendo também isso aqui, ó. Ah lá, espero pular então. Não tem problema. Uma hora você vai ter que pular. Isso é legal, esse personagem. Só as animações de poder dela que é meio estranho. Olha esse parry na perna. Sem verga. Vai dar parry em tudo, né, vagabunda? Sim. Pra dar uns 60% ali, sussa. Boa. Nossa, isso foi longe, velho. Mais do que eu pensei que iria. Ah, morri. Caralho, deu um level 3 assim, velho. You lose.
Sim. Au. Não mosca, senão é morte. Não avisei. Não mosca, senão é morte. Sei lá, hein? Vamos ver. Tem que inventar uma lore legal pra ela. Aí dá pra colocar, mas nesse cofre agora que tá entrando 15, principalmente que vai reviver geral, facinho encaixar ela. Não, então, tipo, trabalhar mais em cima dela, né? Isso que eu quis dizer. Lore ela tem, mas é bem basiquinha. Bora lá, né? Antonov. Pegou. Caralho, quando ele sobe nisso é difícil disputar com ele. Vamos lá. Ele deu um grab. Filha da puta. Olha isso, quando ele sobe nisso, você só aceita. Ah lá, velho, não dá pra interromper essa merda. Se ele subir nisso, você aceita. Olha isso. Duas vezes já. Não, mais de duas que ele fez com ele. Morri. Caralho, bateu bem, viado. Nossa, que bicudão. Sai. Ainda bem que você não tem poder. Aí dá pra eu dar uma dançada aqui no alcance. Sai. Olha, me enganou duas vezes. Ah, pegou eu. Cacete. Ai. Boa. Só que não. Ô, desgraça, pega até no ar isso, serve de antiaéreo. Sai. Sai. Caralho, ele não leva, hein? Tomei. Ah, viadinho, vem seco. Vem seco não, cuzão, senão toma. Finalização triste. Moscou bem no final. Ele tinha defendido todas, essa ele não defendeu. Esqui da fumar, né? Não fumei. Nossa.
Sim. Dramático pra caralho. Vamos lá, vai, bora. Você não me convenceu muito não como boss. Vamos ver no 15 quem que vai ser. Normalmente todo primeiro boss de saga é meio merda, né? Menos o Rugal. O Rugal é legal. Ô desgraçado! Filha da puta! Ai! Ô, ele dá um especial na minha cara assim mesmo e fala foda-se, tá ligado? Ah, você ia bater, mano? Não vai. Toma bola de fogo na cara aí. Beleza. Tamanho da whip perto do cara, velho. Parece uma criança perto do cara, tá ligado? Ai, caralho. Dói. Ih, vou pisar, hein? Moscou no pezinho, a gente pisa. Não vale a pena gastar 4 barras no especial assim nele, porque tira muito pouca vida. Olha pra você ver. Metade, tá ligado, que eu tiraria de alguém. O boss tem dobro da vida de um personagem normal. Fui rápido bastante. Tem que ficar zanzando contra ele. Ah lá. Tem que ficar zoando a cara dele mesmo. Se moscar, fudeu. Chefe do cop. Nós leva assim. Ou saiu. Triste. Bosta. Punish. Mano, ele me puniu descendo 2 vezes. Ladrão. Agora é o Shunwei. Se o Shunwei tivesse barra, eu tava mais tranquilo. Oh, bosta. Sai. Oh, bem na hora do pulo, mano. Beleza. Porra! Ah, morri! Mano, ele consegue mandar o soco e cancelar num especial de projétil, tá ligado? Aí é merda, eu mosquei. Tá de boa, cê é de boa, é que dessa vez você resolveu apelar. Vamos lá. E agora? Eu cheguei até aqui com o meu time, será que eu faço um final? Final não, né? Mas enfim, eu pego o time pra abrir uma arte. Deixa eu pesquisar aqui rapidinho quais que tem aqui pra abrir arte.
Ah, tem 10. Ok, esse time não é muito longe do que eu jogo. Vou com eles então. Bora lá. Bora. Eu não é muito longe, eu sei jogar com eles também. Não bem, mas sei jogar. Quem? Esse? Sim, é o Kyo. Cara, tá meio zoado, hein? Ele tá com meio cara pão de batata ali no portrait mesmo, de fato. No portrait ele tá meio pão de batata, a cara dele. Filha da puta. Oh. Ô, cuzão! Caralho, mas é chatão, hein? Nossa, agora que eu acertei o combo, ele esquivou. Nossa, eu fui dar parry ali. Triste. Nossa, bem chatinho você, né? Hey, come on. Oxê! Tentei. Barnaku. Bosta. Errei ali também. Nhê, duas barras. Aí dói. Ah, dava pra cancelar a barra. Morri. Não? Caguei também. Tá. Chunei 5 barras, hein? Vamos ver. Peguei ele no ar, velho. Oh! Nossa, é judiação. Mano, ele defende tudo, velho. Agora que deu. Agora vai querer roubar, velho. Só porque eu tô gravando aqui. Na stream você rouba, né, filho da puta. Tá morrendo. Caralho, velho. Na stream ele rouba o triplo, então. Continue. Lá vamos nós. Order select. Come on. Vai azar.
saco. Boa. Ah! Rapaz, tá chatinho, hein? Ranquei mais vida do que eu esperava de Jeezy. Ah, vai se fuder, mano. Só dá antiaéreo nessa porra. Aê, filho da puta. Te peguei. Por dentro, velho. Ah. Ah, eu tentei esquivar, juro. Mano, não dá pra bater dentro da invencibilidade, tá ligado? Não é bem dentro da invencibilidade a palavra certa. Não dá pra bater dentro do combo dele. Ele fica invencível, velho. Praga de boss da SNK, tá ligado? Por isso que share de pressão não dá certo nele. Vai, mano. Sai dessa def, caralho. É, quando ele sai desse jeito já. Bonadão virado no Jiraiya. Fudeu. Uma vez, beleza. Não! Tá. Ô, robô. Para! E combou de novo, velho! Não é possível, velho. Tem um botãozinho mágico chamado ligar a stream que faz o boss ficar 3 vezes mais filho da puta, cara. Não é possível. Bora. Pior que o boss nem é tão difícil mesmo, tá ligado? Ele tá sendo fila da puta por causa da stream mesmo. Come on. Round one. Ready, go! Tá, esquivou errado ali, até estranhei. Ai. Ai, tomei um murro na cara, porque o meu repuquei não para o soco dele. É óbvio que não ia adiantar parry nele, você realmente achou que ia adiantar, beleza? Que inocência sua. Muito inocente da sua parte. Ah lá, mano! Não pega low nesse... Não pega low nesse baitola. Hey, come out. Round two. Ready, go. Ah, ganhou de mim no ar. Esse soco é chato, hein, cara. Tomei ainda. Oh! Defesa de ferro. Devia ter diminuído a dificuldade mesmo, né, velho? Pra streamar, eu sempre tenho jogado normal. Porque o jogo já aumenta já, tá ligado? Parece que ele sabe. Nossa, não é pra estourar a barra, não! Ele leu a hora que eu apertei o soco. Eu acho que eu apertei o outro soco junto. Ele leu que era pra estourar a barra. Triste. Rodinho mala, hein? Ah.
Ai, é foda. Aí zoa. Olha isso! Para, mano! Para! Para, velho! Ah, morri. É foda, mano. Ele confirmou um jab que seja é 40% a 50%. Se ele tiver com barra, lógico. Já era. Continue. Member select. Let's go! Porra, mano, me deixa passar, desgraça. Só não tô passando que você realmente não quer, tá ligado? Caralho, do jeito que eu tô apanhando, até parece que isso é difícil mesmo, tá ligado? Não, é só a CPU da SNK que é babaca mesmo. E a live também, o poder da live. Ai. Calma. Sai. Putz. Ah, morri. Não? Ah, não vou morrer, filho. Isso eu ia saber. This I know. Hey, come out. Round two. Ready, go. Nossa, peguei na cagada ainda. Ah, pulou, corno. É, agora ele esperou. Tá bom. Oba, enquanto você continuar tomando, eu agradeço. A se fuder. Ah! Tá. Bar na cu. Boa, pensei que eu ia tomar. Olha isso, numa rasteira, velho. Ele dá punish na rasteira. Ah, não. Mentiroso e desgraçado. Já era. Ele com barra é um ladrão. Ele sem barra é tranquilo. Ele ganhou uma barra, ele virou um ladrão. Filha da puta, tá ligado? Ele não pode ganhar barra. Se ele ganhar barra, ele vira ladrão. Que aí o jogo vira as leis dele, tá ligado? Vai se fuder. Não, para. Ah lá, quase. Se tivesse barra ali, era combo na cara, que não tinha barra. Ó. Oh. Boa noite. Ai, não combou do jeito que eu queria, mas tudo bem. Ainda tamo aqui. Acabou, filha de uma puta. Terry buildou bem pro Shunwei terminar, ainda bem. Terry conseguiu buildar bem. Ok. ご視聴ありがとうございました。アントの社長は無事です。社長も無事です。エリの音が聞こえます。おそらく救助の部隊かと思われます。全世界の皆さん、我々は生きております。この世の状況の中、え、何？ご正直。キングオブファイターズをご覧の皆様、衝撃的な展開、激闘の末、新チャンピオンが誕生いたしました。 それではスタジオにお返しします。AMBC クレメンス・ベラミーが決勝会場よりお送りしました。さようなら。
Pior que dado ao fim desse aqui, pode voltar qualquer um, cara. Qualquer um, tá ligado? Esse é o The King of Fighters que tem a atmosfera mais Dream Match possível. Mais canônico. Eu não. Um amigo meu joga. Sim, foi. É porque se você trabalha dessa forma também, você pode trazer personagens icônicos para romper, né, a barreira da lore sem se preocupar com o roteiro muito, tá ligado? Vamos ver o 15 agora. Bom, diz a lenda que sai esse ano, né? Vamos ver. Até que eu tava pretendendo também fazer uma maratona. Ele tem menos jogo. Apesar que eu ia deixar alguns de fora porque eu não tenho como ter acesso mesmo, que é os tag e o 4. Mas daria pra jogar bastante coisa também. Au.
SNK. Retorno dela, né? Quando eu tava voltando. Pô, pra uma empresa que tava falida, agora o nível que ela tá de novo, tá ligado? De volta. Mas ela foi esperta, cara. Cara, a SNK tá tipo o rei dos crossovers, tá ligado? Ah lá. A arte especial, tá vendo? Melhor é a cara do Meitem New vendo. record. Abri a arte especial porque eu fiz o trio. GG. Esse jogo é muito bom, cara. Eu só fico meio. A única coisa que eu fiquei realmente triste com ele é a recepção, principalmente aqui no Brasil. Que o povo só gosta de 2002 e afins, né? É meio triste isso. Mas o povo parou no tempo em relação a KOF aqui no Brasil, sem dúvida. 98 e 2002 só que presta, o resto não vale a pena. E. A questão do online dele ter morrido muito cedo por causa do netcode, tá ligado? Pra mim que gosta de jogar mesmo, tipo, aprender jogo, o jogo, não só ficar esfregando o botão. Porque pra quem não vai pro online, foda-se, tá ligado? É, mas pra quem quer aprender, tá ligado? Eu provavelmente estaria jogando muito melhor, saca? Se eu tivesse, tipo, treinado mais, tá ligado? Na época do online e tudo mais. Que agora eu realmente não tenho como fazer isso. Agora eu tenho que melhorar por mim mesmo, tá ligado? Porque o online praticamente já está morto do game. Mas o jogo é bom. Eu gostei do resultado final do game. Alô, onde aqui? Três times tá cadastrado. Os personagens novos, a maioria deles também eu gostei bastante. Tem um ou outro só que eu achei meio badarosca, mas a maioria dos novos eu gostei pra caramba. E teve bastante personagem novo nesse. Isso que foi legal também. Teve bastante mesmo. Esses dois trios inteiros são novos. Ah, o Gangue é Long é novo. Chizuoka eu não considero. Na Koruru no KOF. Ela é nova, né? Não tinha. Mui Mui é Love Heart também. Esse Xanadu zoado aqui também é novo. O Shunwei, o Meitei é novo. O Tung, se for considerar, é novo, que ele não tinha no KOF, né? Ele era só de outra saga, mas não do KOF em si. O Han é novo. A Alice é nova, né? Não tinha aqui. E aí veio os outros. Aí tem os dois, né? Tem os DLC. Bastante novo. Já já eu abro o podcast. Isso termina a franquia KOF completa praticamente. Joguei quase tudo, só não joguei o 12. O 12 e os jogos ficou só no Japão. Só esses que eu não joguei. O resto eu joguei tudo. Caralho, tomei. Eita! Sim. É de quinta, né? Nossa, errei. Quero acertar esse combo. Deixa eu acertar. Não, errou. Aê. Agora eu acertei. E pegou. Ai. Não. Não. Área industrial. Já era. Ok.
Round 3! Ready? Go! Caralho! Cara, errei o combo! Ah, eu errei! Boa! Nossa, tomou duas vezes! É bom pra mim! A Leona aí. Deram uns peitão fudido pra Leona aqui. Não que ela não devesse ter, né? Mas deram uma bufada da hora nela. Ei. Triste. Oxi! Ah, ferrei tudo. Errei a ordem do combo. Tá. Não. Bosta. Ó. Oh, tô errando a ordem. Isso é o que dá não jogar muito com o Char. Nossa, morreu. O CPU foi uma doideira ali, não entendi, tudo bem, morreu. Só vem. Ah, é, ele tem esse parry aí que é tipo um Kagebunshin da vida. Kawarimi pra ser mais certo, né? O toquinho de madeira. Sai. É o Naruto brasileiro esse cara aqui. Sim, esse Char é BR, por isso que ele chama bandeiras. Morreu. Tomei. Caralho, cancelou. Calma. Morreu. Nossa, não ainda? Azar, hein? Saco. Toma um bicudão aí. Nelson, achei da hora. Caralho, defende aí, mano. Ah, morri! Isso, bonito, hein? Oxe, ele passou por dentro. Boa. Oh, agora deu certo com o que eu queria fazer. Oh! Agora sim, porra. Tô querendo fazer esse combo faz mó tempo. Vanessa deve estar orgulhosa do pupilo, né? Pior que tem a Vanessa aqui, cara. Uma treta entre Nelson e Vanessa é da hora pra caralho.
Verdade que o Shunei tem fala, né? Ah, não, eu coloquei o K primeiro, não coloquei o Kyo. É que normalmente eu começo de Kyo, mas às vezes eu vario. Bosta, tomei. É, ele deu o combo que eu passo, só que com uma extensão a mais. Eita, não tá cancelando por quê, cara? Tá bom. Nossa, errei ainda. Opa! Eu percebi que ia dar boss. Sai. K melhora muito se você manja da capacidade de cancelar combo, cara. Dá pra sair de situação tensa muito fácil. Não sou uma bosta nisso, mas eu dou uma melhorada. Olha! Bicudinha pilantra essa! Deixa eu só ir. Volta lá. Assim também dá pra combar. Arrai! Ô louco! Brabo! Ó! Brabo ele! Morreu. Morreu nada. Boy, morreu. Agora é o Tong. Nossa, mosquei. Podia ter combado. Nossa, de novo mosquei. Mas não foi tão ruim assim. Ah, eu errei. Eita, porra. Ok, tio. Não. Tomei. Calma, tio. Se tomar, fudeu. Vai, toma o bicudão, tio. Eu avisei, se tomasse, fudeu. O bicudão é confirme de especial, tá ligado? Não dá muito dano, mas dá pra encerrar a luta. Catei olhos azuis, cara. Eu nunca ia saber disso em alta definição, se não fosse alta definição. Catei olhos azuis. Nossa, quase deu merda. Ah, filho da puta! Sim. É, esse confirme é bom pra caralho. Ó, rasguei ele. Sutiã preto, King. Are you ready? Odeio essa guria, velho. Ah, tomei! Nossa senhora! Bora! Sim, ela é DLC, a Blue Mary.
Ela entrou na segunda leva de DLCs do jogo. Tomei. Porra. Mala pra caralho. Olha, eu quero te dar uma bicudona só pra testar. Não, morri. Olha isso. Filho da puta. Caralho, velho. Bravo, hein? Por isso eu odeio esse personagem. Shard Grapple, independente dele ser focado em Grapple ou não, enche o saco, velho. Odeio brigar contra essa guria, velho. Olha lá, já errei o combo. Mas dá pra consertar. Olha lá, espera mesmo, vagaba. Nossa. Foda que agora é a Mui Mui, velho. Mui Mui também, ela é meio seca. Pegou no combo, dói. Pelo menos ela não tem grab. Nhé. Ah, eu fiz errado. Tomei. Não deu 3 barra porque? Podia ter judiado mais, hein? Eu não vou ter essa dó que você teve. Ah, não acredito, velho. Olha isso, ela passou por dentro, cara. Isso mostra como a CPU é filha da puta, tá ligado? Como ela é redeem put também. Ah, é CNK, né, velho? Isso que eu não tô na dificuldade mais difícil, tá ligado? Isso aí aqui rapidinho. Caralho, velho. Eu não tô na dificuldade mais difícil, tá ligado? Olha lá, ó. Tem como deixar no 5. Eu tô no 4, tá ligado? Você imagina no 5 quanto de read input essa merda não é. Fazer jus é SNK, né? Então, vou fechando aqui, galera. Da Maratona KOF, então, terminamos. Jogamos todos os jogos do KOF existentes na face da Terra possível. Menos aqueles que é spin-off fora de luta mesmo. Ficou só no Japão, que aí é foda jogar, tá ligado? Odeio jogar jogo sem entender. A maioria é nova, esses joguinhos de nave. Tipo, completamente deslocado do que KOF é originalmente, tá? Então, fechando aqui então essa maratona, né, dessa franquia, provavelmente eu farei de outras, mas eu tô com uma surpresinha pra trazer, acho que eu começo ela amanhã, tá bom? Então é isso aí, valeu pessoal, até a próxima. Até daqui a pouco no podcast, vocês forem aparecer. Fui!